vamos fazer uma receita muito saudável e muito saborosa, como sempre. É um pão de queijo, sem leite e, pasme, sem ovos. É um pão de queijo totalmente vegano, totalmente vegetal. E tão saboroso quanto aquele famoso pãozinho de queijo que a gente costuma encontrar na padaria. Só que aqui vai ser um pão de queijo, além de 100% vegetal, um pão de queijo com pouquíssima gordura e funcional, porque ele vai um ingrediente que vocês vão ver lá na frente, que é extremamente importante para o funcionamento do nosso intestino. Primeiro nós vamos usar aqui uma mistura, vou colocar aqui nesse bowl, misturar o polvilho doce e o polvilho azedo. Vocês estão observando que eu estou usando uma quantidade um pouquinho maior de polvilho doce e uma quantidade menor de polvilho azedo? Acontece o seguinte, cada polvilho ele tem uma função diferente na preparação. O polvilho doce, que é aquele polvilho mais fininho, que parece maisena, que se você assoprar voa, sabe? Esse polvilho doce, ele tem a função na receita de criar aquela massa, aquele pão de queijo com maçudo, sabe? Com recheio, não chega a ser um recheio, chega a ser uma massa mais forte. Já o polvilho azedo, ele tem a função de crescer. Sabe aquele pão de queijo assim que às vezes quando é feito só com polvilho azedo que ele cresce e aí você morde, é puro vento? É um pão de queijo feito só com o polvilho azedo. Então hoje nós vamos fazer uma mistura entre ambos polvilhos. Por quê? Porque a gente quer que ele cresça, mas também queremos que ele tenha recheio dentro, que ele tenha massa, que a gente sinta o pão de queijo, que não seja um pão de queijo grande, mas vazio. Então a gente usou uma proporção de 1 para 3, uma medida de polvilho azedo para 3 medidas de polvilho doce. Eu vou colocar aqui o sal, uma quantidade pequena de sal. As quantidades dos ingredientes utilizados aqui você acompanha depois aí embaixo na descrição do vídeo. E aqui é só nessa mistura aqui dos polvilhos, tá? Agora nós vamos deixar esse polvilho aqui um pouquinho de lado e nós vamos fazer uma outra coisa. Nós vamos usar a linhaça. Você sabia que a linhaça, ela pode ser usada para substituir os ovos? Os ovos, eles vão ajudar a crescer e vão aumentar o valor proteico da receita. A linhaça tem exatamente essa função aqui. Ela é rica em alguns aminoácidos que dificilmente é encontrado em outros vegetais e ela substitui perfeitamente o ovo. Nós vamos agora fazer no fogão para vocês verem como que a gente faz para substituir o ovo, a clara em específico, tá bom? Aqui nós temos 60 ml de água e 2 colheres de sopa de linhaça. Vamos aqui para o fogão para vocês verem como que a gente faz essa mistura. Em uma panela pequena, eu vou colocar aqui para vocês enxergarem melhor. Em uma panela pequena, você mistura a água e a linhaça, tá? 2 colheres de sopa de linhaça e 60 ml de água. Não, aqui. E aí você só dá uma misturadinha e deixa ela ferver. É rapidinho, tá? É bem rápido que ela ferve. A linhaça, ela é rica em ômega 3, ômega 6, ela é ótima para o funcionamento dos intestinos. Ela ajuda no bom funcionamento. Geralmente, quem tem intestino preso recorre à linhaça e é um ótimo remédio para isso. Inclusive, diz que a pessoa que o consome cerca de 1 colher de sopa de linhaça por dia, diz não, existem estudos que falam a respeito disso. 1 colher de sopa de linhaça por dia, o intestino, ele passa a ter uma função regular. Olha, com menos de 1 minuto, até menos, uns 30 segundos de fervura, você já consegue observar que a linhaça, ela criou uma liga, tá vendo? Olha, é exatamente essa liga que nós vamos usar para fazer a nossa falsa clara de ovo.
Com a ajuda de um fouet, vamos bater aqui essa mistura de água e linhaça, só para que ela crie algumas bolhas e deixe o nosso pão um pouquinho mais aerado. Ela não vai ficar como uma clara em neve, mas essas bolhas que ela cria ajuda ao nosso pãozinho ficar mais leve. Prontinho. Olha como ela ficou. Você consegue ver aí como ela ficou com bastante bolha de ar? É exatamente essa consistência que nós queremos para o nosso pão de queijo. Agora a gente vai voltar para o fogão e vamos fazer um purê. Aqui eu tenho metade de batata doce, meia xícara de batata doce e meia xícara de mandioquinha. Por que eu estou usando uma mistura de dois tubérculos? Quando nós usamos algum tipo de batata, geralmente cada uma tem uma função diferente. Por exemplo, vou fazer um nhoque. Qual é a batata ideal? É aquela Yacon, que é uma batata que segura mais o líquido e tal. Aqui nós estamos usando a batata, a mandioquinha. Aqui no estado de São Paulo nós chamamos de mandioquinha, né? Mas no Espírito Santo e outros estados o pessoal conhece por batata baroa. E eu vou contar uma coisa para vocês. A verdade, o correto é batata baroa. Nós paulistanos colocamos o nome de mandioquinha, mas é batata baroa. Então nós vamos usar a mandioquinha porque ela, das batatas, ela é uma das mais ricas em minerais. Por outro lado, nós queremos um pão de queijo funcional. E um pão de queijo funcional inclui um baixo índice glicêmico. E a batata que tem mais fibras e que possui baixo índice glicêmico é a batata doce. Então nós vamos fazer uma mistura entre os dois para conseguirmos o nosso pão de queijo ideal. Vamos lá. Vou misturar aqui as duas batatas. Vou levar elas ao fogo. Aqui nós temos duas colheres de sopa de óleo de linhaça, tá? Vamos levar aqui. Isso. E aqui nós temos meia xícara de um leite vegetal. O leite você pode estar usando aquele que você tiver disponível na sua casa. Você pode usar o leite de arroz, o leite de aveia, leite de semente de girassol, é muito saudável e muito saboroso. Aqui nós estamos usando o leite de amêndoas, que é o leite que nós dispunhamos hoje. Mas você pode usar qualquer um. Eu particularmente não recomendo que você use o leite de coco, embora seja o leite vegetal de maior acesso para nós, né? Porque todos os supermercados têm. Porque o leite de coco deixa um sabor residual do coco no pãozinho de queijo. E não é essa a intenção. O leite que tem menos sabor são os outros. Aveia, arroz, girassol, qualquer tipo de castanha, castanha do Pará. E hoje nós vamos usar o de amêndoas, tá? Bom, eu agora vou levar ao fogo essa mistura e vou mexer até que ela se torne homogênea entre as batatas, o leite e o óleo. Bom, essa mistura, ela deve não apenas ficar homogênea, mas também ela deve ficar bem quente, porque o polvilho, azedo principalmente, ele reage melhor quando ele é escaldado. A nossa mistura de batatas já ferveu, tá? E agora nós vamos escaldar esse polvilho com essa mistura de batatas e óleo vegetal. Tomar um pouquinho de cuidado, porque como eu disse, o polvilho doce ele é tão fininho, ele parece uma maisena, que ele chega a querer voar. Agora ainda está um pouquinho quente, daqui a pouco a gente acaba tendo que recorrer ao uso dos dedos. Esse pãozinho de queijo, que não é pãozinho de queijo, é um pãozinho de quê? Na verdade, ele pode ser acondicionado depois em recipiente fechado e dura até 3 dias, tá? Continua macio. Bom, já misturamos aqui a nossa mistura de mandioquinha e
e batata doce, o leite vegetal. E agora vamos colocar aqui o nosso ovo vegetal, que é a nossa linhaça já pronta. Ela contém aqui uma quantidade considerável de ar misturado. Quando nós usamos o fouet aqui e batemos a nossa linhaça, ela desenvolveu bolhas de ar. E agora nós vamos usar as mãos, tá? Para misturar nosso pãozinho. Esse pãozinho 100% vegetal, ele tem uma vantagem. Ele é zero de colesterol. Porque, como você sabe, todo óleo vegetal, ele é zero de colesterol, tá? O que ocorre com o pãozinho de queijo tradicional é que ele geralmente possui uma quantidade muito grande de queijo, tá? E o queijo, ele é rico em gordura saturada, de leite e muitas vezes o óleo utilizado é de origem animal também, por exemplo, manteiga. Principalmente o pão de queijo o tradicional pão de queijo de Minas, ele é feito com manteiga mesmo. Então é o pão de queijo com queijo, leite e manteiga. Acaba sendo um pão de queijo muito rico em colesterol. E esse daqui, além de ser zero de colesterol, é um pãozinho de queijo saboroso e funcional, porque vai fazer bem para o seu intestino. No lugar da linhaça, o dia que você não tiver linhaça na sua casa, você pode substituir tranquilamente por chia. Chia faz a mesma função, tá? Só ferver a mesma quantidade, 60 ml de água para 2 colheres de sopa rasa de chia, tá? E ela faz a mesma função. Pronto, a nossa massa ficou linda. Olha só, lisinha, vou pegar para vocês verem. Olha, lisinha, homogênea, morninha, porque nós escaldamos ali com a mistura de batata, tá vendo? Olha que massa linda. Ela é uma massa que, por ser feita com polvilho doce, o polvilho doce tende a ressecar. Então, eu vou contar um segredinho para vocês. Geralmente, se você fizer utilizando o medidor da sua casa de xícara, ou você usar uma xícara normal, de uma xícara para outra, às vezes há uma variância no tamanho. Uma pequena diferença pode fazer com que essa massa fique um pouco mais mole. Se acontecer da sua massa ficar um pouco mais mole, você vai deixar ela aqui, sem cobrir, deixa ela apenas aqui secando por uns 20 minutos, igual quando faz tapioca, que você deixa secar um pouquinho, e ela vai voltar a ficar nessa consistência. Quando ela já tiver nessa consistência, o ideal é que você já prepare as bolinhas, já modele elas para que ela não resseque tanto, tá bom? Então a gente vai modelar agora as bolinhas e eu vou colocar as bolinhas aqui para depois nós colocar na nossa assadeira e assarmos. Você pode preparar bolinhas não muito grandes. Olha, desse tamanho mais ou menos. São bolinhas ideais. Do tamanho ideal. Aqui vai render cerca de uns 20 a 25 pãezinhos, tá? E é uma excelente opção para um café da tarde, um café da manhã. Inclusive, você que gosta desse tipo de alimentação e conhece outras pessoas que gostem também, você pode começar a divulgar isso na sua cidade. Existem muitas pessoas que vendem, por exemplo, um pão de queijo funcional. É uma coisa diferente, uma coisa que muita pessoa precisa, pessoas gostam e não tem onde comprar. Você já viu na sua cidade algum lugar que vende pão de queijo funcional? É difícil ter. Tá aí mais uma opção. Então, eu já modelei todas as bolinhas aqui do pãozinho e eu coloquei aqui para vocês verem que é o seguinte: se eu quiser, daqui eu posso tanto levar para o forno para assar para consumo imediato, ou eu posso acondicionar em saquinhos. Geralmente eu faço assim: eu coloco a tábua mesmo, ou um recipiente no freezer, até que as bolinhas fiquem firmes e congeladas. Depois que elas congelaram, você pode colocar num saquinho e amarrar, porque elas estão durinhas, elas não vão mais grudar uma na outra. E você pode acondicionar esses pãezinhos por até 3 meses. Olha só, tempo grande de vida útil de validade, né? Então, daqui ou você leva para o freezer para congelar e depois acondiciona nos saquinhos, ou você coloca numa assadeira previamente untada, tá? E aí
acomoda aqui. Vamos preparar aqui para a gente colocar na nossa receita. Ou você acondiciona aqui na forma e depois assa em forno pré-aquecido. Forno médio, tá? Não muito alto. Coloca um pouquinho separado para poder dar espaço para os pãezinhos crescerem. Pronto, essa minha assadeira aqui couberam 24 pãezinhos. O resto eu vou congelar para estar consumindo numa outra oportunidade. Agora eu vou levar para o forno e daqui a pouco eu trago para vocês verem como que ficou. Bom, os nossos pãezinhos ficaram prontos. Vamos ver como que eles ficaram? Eu vou tirar aqui do forno, quentinho. Que lindos! Vou colocar aqui nessa. Gente, olha só que maravilha! Pãezinhos de queijo sem queijo, totalmente vegetais, sem colesterol e ainda funcional. Vamos provar? Ai, tá bem quente, tá bastante quente, mas eu vou abrir aqui para vocês verem. Que lindo! Olha, até fumacinha sai, que delícia! Eu vou provar um pedacinho, porque quentinho é melhor. Pena que vocês não estão provando, mas façam aí na sua casa, vocês vão gostar. Faça para sua família, para suas crianças, para os seus amigos. Tenho certeza que todos vão se apaixonar. Eu espero que você tenha gostado. Espero te ver no próximo programa também. Um abraço e fica com Deus.